solita vítima determinada idade. Então, eu vou buscar no dicionário do Aurélio o significado da palavra consciência. E ele nos diz que é o atributo de conhecer e julgar a sua própria realidade moral. Será que nós temos condição de fazer esse julgo de nós mesmos? Nós estamos em condição disso? E ele diz mais, é uma faculdade de estabelecer os julgamentos morais dos atos realizados. Os atos realizados, a gente até pode fazer um julgamento, mas se a nossa consciência que nós trazemos estiver impregnada de coisas ruins, nós vamos começar a escolher que tipo de porta, quando tivermos que escolher, a estreita ou a larga. Aí vem o pensamento. Quando você pensa em escolher alguma coisa, a consciência já está começando a alongar as suas vibrações. Por isso é muito importante aquela velha frase que diz: o seu tesouro estará onde estiver o seu coração. Se você tiver com o pensamento no bem, o seu coração vai estar no bem, o seu tesouro vai estar no bem. Mas não é o tesouro material, é esse tesouro aqui. Porque na realidade, a identidade de nossos espíritos, essa bagagem espiritual que nós trazemos, de todos esses pensamentos, palavras e atos que vamos trazendo lá das outras encarnações, elas vão se aglutinando e vão se aglomerar aqui na nossa consciência. E o que é uma pessoa côncia? Aquele ser côncio, o que quer dizer essa palavra? Nada mais é do que aqueles que sabem o que faz ou devem fazer. Eles têm o pleno conhecimento de si. Nós conhecemos uma pessoa que até bem pouco tempo conviveu conosco, que é uma referência para nós, agora já se encontra na pátria espiritual, Chico Xavier. Esse sim, esse tinha o pleno conhecimento de si e de viagem de consciência. Aí, inclusive, eu contei uma boa atitude, porque nós todos problemas temos. Qual de nós não tem um problema para resolver? Uma situação emblemática para tomar uma atitude. Às vezes nos sentimos feridos, atingidos por algumas situações de colegas, de familiares, enfim, o mundo como um todo. Aí eu penso o seguinte, o que será que Chico faria nesta hora? Qual seria a atitude dele? Então, na verdade, nós estamos em busca ainda de quê? Do crescimento dessa consciência. E eu baseei esse estudo de hoje em dois livros, Divaldo, Psicografia de Divaldo, de Joana de Ângeles. Um é Jesus e o Evangelho usa a Psicologia Profunda, e o outro é Em Busca da Verdade. E justamente, nós estamos aqui em busca. Busca de quê? Da felicidade, de melhoramento, de aprimoramento, de paz. Quem vê? Que Joana falou em pleno conhecimento de si, do si mesmo. O capítulo A Busca já começa com uma citação de Jesus, dizendo: buscai e achareis. De Mateus, capítulo 7, versículo. Capítulo 7, versículo 7. Como o Julião fala sobre isso? À medida que o ser adquire consciência da realidade do si, desse si mesmo, profundo, a busca de mais elevados patamares torna-se inevitável. Ou seja, quanto mais o espírito tem conhecimento daquela beleza, daquela magnitude que é você conhecer a si mesmo e ir se libertando de quê? E se libertando daquela sombra que fica nos rodeando, que nada mais é do que aquele homem velho. Aquele homem velho que reside em nós, que teima em permanecer no erro. Então, continuando, ela diz: conquistando um degrau após outro, surge mais desafiador.
Olha o desafio. É nessa hora aqui que nós temos que tomar cuidado com isso aqui. Onde estará o nosso pensamento? Como iremos escolher? Enriquecendo as possibilidades antes não conhecidas, claro. Conhecereis a verdade e ela vos libertará. Então, gente, é muito simples. Só que a gente não faz nada disso. Eu também não faço nada. Porque na hora da gente escolher, na hora que a gente está nervoso, está irritado, está no trânsito, tem um colega de trabalho difícil, um parente difícil, a gente não pensa. A gente age impulsivamente. Aí o que que acontece? Ao invés de melhorar a condição da consciência para ela se libertar, ela fica cada vez mais o quê? Sombria. E a luz que estava tentando brilhar, murcha. Exatamente. Então, ascende, desce, passo a passo, em incessante desenvolvimento de valores que se tornam urgentes de conquistados, conseguindo maior compreensão dos objetivos da vida. Enquanto o bruto contenta-se com o essencial, para a existência, apenas experimentando impulsos e dando campos às necessidades imediatas, existem os outros, como nós, por exemplo, que já estamos com o pezinho atrevendo da Cardurides. Nós sabemos que lá fora os apelos do mundo são grandes, né? Para saciar as nossas vontades imediatas, valores, aquelas coisas, né, que vai mexer com a vaidade. Mas, em contrapartida, eles estão o quê? Na sombra teimosa. E não estão melhorando nada, nada, nada para que a sua consciência seja liberta e venha, então, um dia avançar essa luz. Então, vamos pensar em todos nós já fomos crianças um dia, claro. Todo mundo que nasce chega através de um corpo frágil, tenro, gracioso, de um bebê, né? E todos nós aqui temos, somos mães, somos tias, madrinhas, somos pais também. E quando uma criança nasce, nós temos que pensar sempre isso, sempre. Ali existe um espírito que reencarnou e trouxe esta consciência consigo. Então ela traz essa consciência espiritual onde residem os seus comportamentos que vieram daqui, dos pensamentos que ela produziu, porque quando a gente pensa, automaticamente a gente vai agir em cima do pensamento que foi impulsionado. Então esses conhecimentos estão ligados ao desenvolvimento moral do espírito. E aí qual é o papel da família? A família está intimamente ligada a quê? Está intimamente ligada a essa, ao despertar dessa consciência. É uma responsabilidade que foi colocada nas mãos daquele pai e daquela mãe. Afinal de contas, o amor é o maior, aliás, dentro da família, vamos exercitar o amor, que é o maior laboratório existencial. Desse amor é da família que nós vamos exercitar esse amor. Então, se nós começarmos a nos doar e efetivamente desempenharmos esse papel de pais dentro dessa família, o que que a gente vai fazer com a consciência daquela criança interna? Seria até uma covardia nossa não fazer nada por ela. E é o espírito que chegou na sua mão, sobre a sua responsabilidade para você orientar. Então, de certa forma, nós podemos falar dos prazeres que existem no mundo e que fazem os pais, às vezes, principalmente as mulheres. Nada contra os shoppings, as academias, as compras, nada disso. Tudo tem o seu lugar. Mas hoje em dia, com as atividades que o homem e a mulher vem tendo dentro dessa nossa época, né, contemporânea que estamos vivendo, do corre-corre, dos horários, dos afazeres, até para se manter, a família se manter, é necessário que às vezes os pais se ausentem das suas famílias, das suas casas. Mas se você souber dosar o seu tempo, você vai conseguir fazer o quê? Você vai conseguir dar amor.
Você pode estar ausente e botar o seu filho que ele entenda que ele está ausente por uma questão nova. Ele está trabalhando até para quê? Para dar aquela sustentação, para dar aquele apoio para aquela família. Mas isso é preciso base. Que alguns chamam de berço. Ah, fulano tem berço. Não, gente. É questão de amor. É de você doar. Às vezes a pessoa deixa seu filho. O pai sai de manhã, só chega à noite. Quando o pai sai, o filho está acordando para ir para o colégio. Quando o pai chega à noite, o filho já está dormindo. Porque está cansado, é pequenininho, já foi dormir. A mãe, por si só, o filho manda para a escola e ela vai para os afazeres dela. Quando o filho chega, ah, agora eu vou para a minha ginástica, eu vou aqui no shopping, eu vou fazer isso, fazer aquilo, aí bota a criança onde? Ah, bota a criança para a babá tomar conta, então bota a criança para ver o computador. E o tempo vai passando. Gente, o tempo está passando muito rápido. E quando você piscar o olho, aquela criança que tinha 5, 6 anos, já está com 18. E está um grande vazio dentro dela. Isso eu posso falar para vocês de experiência, porque eu trabalhei no colégio, a minha formação é de professora. Eu fui professora 21 anos, fui subdiretora no colégio, e os problemas que chegaram nas minhas mãos, as crianças rebeldes, as crianças que eram agressivas, mas que não se davam conta, nem sabiam por que eu era. Como nós íamos esmiuçar o problema com psicólogos, professores e tal? A gente chegava sempre num ponto comum: a ausência de amor de pai e de mãe. Só que talvez eles até soubessem que era isso, mas eles tinham até vergonha de dizer. Então, nós que estamos dentro de uma casa de amor, nós temos que ter essa responsabilidade com essas consciências tenras que chegam nas nossas mãos. O mundo não vai acabar. Temos que dosar nossos horários, saber fazer nossas coisas. Ninguém vai morrer de fome, a mãe não vai ficar obesa, feia, horrorosa. Ela pode ter o seu momento de cuidar de si, do seu corpo. É natural que ela queira. Nós temos que dosar, nada de exageros. Então a educação, meus queridos, é a chave propulsora para que essa consciência, embasada nesse amor que a família proporciona, é que vai fazer com que essas consciências possam melhorar em relação ao livre-arbítrio, fazendo com que essa bagagem espiritual cresça, aflore e sirva de referencial até para os irmãos e para os coleguinhas e para outros membros da família. O Gilson, outro dia, citou aqui uma historinha que muitos já conhecem, do filósofo Licurgo, que era o educador da antiguidade, e foi convidado para fazer uma palestra sobre a educação. E foi pedido a ele um tempo de um ano para preparar essa palestra. As pessoas ficaram meio assustadas. Pois, um ano para preparar uma palestra para falar de educação? Mas tudo bem, eles concederam. Um ano se passou e ele então foi fazer a palestra, chegou à frente da plateia, trouxe duas garolinhas, uma contendo um coelhinho e outra contendo um cachorro. Soltou o coelhinho saiu saltitando, pulando, brincando e tal. Aí, de repente, o que que acontece? Ele solta o cachorro. E o cachorro trucidou o coelho. Acabou. As pessoas até ficou estarrecida no meio quadro. E todo aquele silêncio, um sepulcral, não falava nada. E ele foi, trouxe outra gaiola com outro coelhinho e outra gaiola com outro cachorro da mesma raça daquele. Abriu a gaiola do coelho. O coelhinho saiu bonitinho, pulando, brincando, igual o outro. Quando ele foi abrir a gaiola do outro cachorro, o pessoal ficou assustado. Ai, meu Deus, vai matar. Quando ele abriu a gaiola do outro cachorro, ele saiu pulando, brincando, interagindo, como se fosse um outro coelhinho. E aí ele virou para a plateia e disse: sabe qual é a diferença entre o primeiro cachorro e o segundo? É que o primeiro não foi educado e o segundo foi. Agora, para essa educação, foi preciso o quê?
foi preciso esforço. Ele se esforçou durante um ano para que ele pudesse orientar e educar um cão, que é um animal que tem uma inteligência limitada. A nossa inteligência, ela é ilimitada. Então, meus queridos, olha a diferença. Nós estamos falando de seres humanos, de espíritos em evolução. Se um cachorrinho em um ano é adestrado a interagir com um animal que aparentemente não seria compatível com a brincadeira dele, daí está o resultado da nossa juventude, está passando pelo momento que está passando. Juventude que está completamente desnorteada, sem rumo. Por quê? Porque os pais estão para um lado, a mãe está para um lado, o pai está para o outro, e o filho fica como aqueles alunos que chegavam nas minhas mãos, completamente tristes, depressivos, agressivos, e que não tinham conhecimento de si, não sabiam nem o que eles eram, o que eu sou, o que eu represento, porque eles não sabiam o que eles queriam. Eles estavam completamente perdidos e desalentados pela falta do amor. Então, vamos nos esforçar, planejar nosso tempo, que é precioso, para essa doação desse amor, não só para os nossos filhos, sobrinhos, mas para o nosso semelhante também. O esforço é necessário. E Joana nos fala aqui também sobre o esforço. Ela diz o seguinte: assim sendo, Jesus propôs que ninguém se satisfaça com o já conseguido. Antes cresça, busque, olha, buscar e achareis, o mestre disse, entregando-se ao esforço incessante da libertação dos atavismos iniciais. Quais são os atavismos iniciais, gente? Quais são eles? É o homem velho. A gente estava preso no homem velho, com a consciência engessada, na sombra. Então, a gente tem que continuar buscando, buscando. Buscando o quê? Ascendendo no rumo da grande luz, tendo Jesus por condutor seguro. É simples, mas a gente faz isso. A gente não faz isso, conforme a colega leu na página, né? A gente não faz, a gente está sempre açoitando o vento. Então, a reforma íntima, meus queridos, é o grande propósito espírita de todos nós que somos espíritos em evolução. Em busca de quê? Nós estamos buscando o quê? Estar sendo espíritos puros. Agora, para nós chegarmos até lá, essa conduta tem que ser uma conduta ilibada. Meio difícil, né? Porque a gente conhece si mesmo. Ainda não. E como saber o certo? Qual seria o caminho? Olha, esse caminho aqui é um deles. Estudar. Estudar as normas de conduta espírita que estão lá no Livro dos Espíritos, na parte terceira, ele fala de quê? Fala das leis divinas. Ali, nesse estudo, só esse estudo das leis divinas, já vai te dar uma noção, já vai te dar um norte, vai te mostrar um caminho para a gente sair dessa sombra para a luz. Hoje, nós estamos aqui na casa de Eurípides, hoje a gente está tirando um pouquinho dessa sombra. Estamos buscando um pouquinho da luz. Mas veja só, quanto tempo você passou, quantas encarnações será que cada um de nós já teve? E onde é que a gente está? Estudando. Para se libertar, para sermos espíritos puros. Por isso é que essa consciência chega conosco, mas ela chega adormecida.
Porque seria muito ruim para nós sabermos quantas coisas que nós pensamos, fizemos, falamos lá atrás e que engessou a nossa consciência. Então, essas leis nada mais são do que um alerta para percebermos o quanto ainda nós precisamos nos conhecer para podermos despertar efetivamente para essa luz. É a busca da luz. É aquela velha máxima do buscai e achareis. E ela diz o seguinte aqui, Joana, sobre a busca. A busca, na acepção da psicologia profunda, é o intenso labor de autoaprimoramento, de autoiluminação, estabelecendo toda a sombra teimosa. O homem velho, né? A sombra teimosa, geradora de ignorância e de sofrimento. Vocês já pararam para pensar que a grande maioria das pessoas que procuram a casa espírita, muitos estão aqui, tem duas maneiras das pessoas adentrarem numa casa espírita. Muitos vêm movidos pela convicção, já tem o estudo, já tem o conhecimento do bem, estão buscando essa liberdade. Mas a grande maioria vem pelo sofrimento. Por quê? Porque o homem continua afetando o vento. O homem continua aqui, na sombra luminosa. Antes de reencarnar, alguns espíritos podem até escolher. Ih, eu fiz aquilo mesmo, que coisa horrível. Não, mas olha, eu vou reencarnar, eu prometo que eu vou fazer isso. É como chegar aqui. Não faz nem um décimo do que prometeu do lado de lá. E como é que essa consciência fica? Prejudicada. Extremamente prejudicada. E o que a gente faz com essa reencarnação? Esse tempo dessa reencarnação? Está sendo bem aproveitado? Não. E um dos grandes dádivas que nós temos na reencarnação é o tempo que está a nosso dispor para quê? Para usarmos o livre-arbítrio, para melhorarmos essa bagagem espiritual. Então, Deus nos conhece. Deus nos conhece profundamente, porque Ele é um Pai de amor e bondade. E Ele nos diz o seguinte: conhecendo a causalidade que desencadearia as aflições que são consequências funestas das ações anteriores infelizes e as que as geravam, propõe como recurso, isso Joana falando o que Jesus, né, veio aqui, se humanizou entre nós. Então, conhecendo a causalidade, Deus conhece todas as causas que fazem as nossas aflições. E propõe, olha só, a proposta que ele nos traz de amor, de misericórdia. Propõe como recurso melhor para a total liberação de seu contingente perturbador a conquista da luz. Ele nos dá essa oportunidade. Da conquista da luz interna, superando toda a sombra que campeia as nossas consciências. Quem está dizendo isso é Joana. Num livro que ela fala de psicologia profunda do espírito. E nós achamos que isso é uma coisa tão... Ah, a minha consciência está dizendo para hoje, não, nem no centro, porque eu estou muito cansada. Ah, minha consciência hoje está dizendo para minha Argentina, não, porque está chovendo, estou com a garganta, não, eu posso piorar. Que consciência é essa, gente? Isso, ó, é isso aqui, ó, é livre-arbítrio e esse pensamento não está bem acompanhado. E a gente tem que prestar atenção, porque nós somos antenas. Se o nosso pensamento, a gente abrir brecha, quem vai chegar e influenciar o nosso pensamento não vão ser os amigos da casa de Olímpios, com certeza. Vão ser aqueles que querem ver você onde? Na sombra e não na luz. Agora, existem meios para você chegar na luz.
Essa luz significa o quê? Ela significa progresso, a ascensão, mudança, mudança, reforma íntima. Homem velho, esse não me pertence mais. Tchau, homem velho. Para chegar na luz tem que ser assim. Agora, quais os meios para a gente chegar nessa luz? Trabalho no bem, tá aqui, ó. Eu já dei a primeira dica, agora eu estou dando a segunda dica. Primeiro estudar e depois trabalho no bem. Com isso, essa sombra que tampeia as nossas consciências, ela vai começando. Ela está endurecida, engessada, dura, né? Ela vai começando a ficar maleável, vai rachando e a luz vai começando a penetrar. Aí você vai exercitando as virtudes, você vai servindo mais, você vai perdoando, você vai sendo humilde, parando com aquelas coisas bobas de melindres. E finalmente você sai de si mesmo e opera no bem. Pronto. Aí você encontrou a chavezinha que abre o seu coração. Aquele é o tesouro que eu falei. Seu tesouro estará onde estiver seu coração. Quando você conseguir isso aqui, abriu o coração. Aí o que acontece? O espírito se fortalece. E é um caminho para você chegar aqui, ó. Pleno conhecimento de si mesmo. Então, o amor que vamos distribuindo, que vamos doando. Uma vez eu vim aqui à Casa Espírita, interessante. Eu estava na faculdade nessa época e eu estava passando por um momento muito difícil. E alguma coisa me disse, vá à Casa Espírita. Eu saí do meio da aula, que era aqui perto, e vim. Quando eu cheguei naquela porta ali, estava aberta, o Gilberto estava aqui fazendo uma palestra. Eu olhei para ele, fiz assim, ele sinalizou minha presença e disse só o seguinte: então, meus queridos amigos, para finalizar o estudo de hoje, eu gostaria de dizer que o amor que nós distribuímos e não é compreendido, ele não se perde, fica dentro de nós. Para vocês verem como esse amor é lindo. E eu tive que vir aqui aquele dia só para ouvir isso. E aquilo me bastou. Para que a luz brilhasse e eu saísse da sombra. Foi o amor que fez isso. Ele se movimentou dentro de mim. Ele renasceu, ele aflorou. Ele estava esquecido. Por quê? Porque eu permiti que a sombra se fizesse. Aí quando a sombra se faz, o pensamento fica onde? Não fica bem povoado. Aí, porque nós nos ligamos ao plano espiritual de acordo com a nossa sintonia. Se a nossa sintonia estiver afinada com a luz, o bem chega. Mas se nossa sintonia estiver afinada com a sombra, com certeza vem aqueles pensamentos. Não vai aqui, tia, não, você está chovendo, está frio, vai descansar, estou carregando o seu doendo. É o que? O livre-arbítrio. São as escolhas que a gente tem que fazer diariamente. A gente pode escolher a roupa que eu vou trabalhar, o que eu vou comer, eu primeiro tomo café, eu primeiro mudo a roupa. Isso são coisas simplórias, banais. Agora, no dia a dia das nossas vidas, de escolhas importantes, quase sempre a gente está afetando o vento, como a colega falou. Então, nós precisamos nos despir desses vícios que não permitem que a nossa consciência se liberte da ignorância. Da ignorância. E ela nos fala mais uma vez sobre isso. Sobre a ignorância. Vejamos. A importância do amor é a ignorância. Gente, vamos prestar bem atenção nesse amor que eu recebi do Gilberto, por exemplo. O amor que significa conquista emocional superior rompe a densidade da ignorância, enquanto a oração dilui as espessas ondas escuras que envolvem o discernimento.
nosso ferimento estava onde? Na sombra. A ignorância faz a gente ficar na sombra. Mas o amor significa a conquista emocional de nos liberta e rompe a densidade da ignorância. Então, mediante o amor, o ser descobre o sentido existencial, tornando-se humano, isto é, adquirindo o sentimento de humanidade, com libertação da alta carga de animalidade nele, que nele prevalece, compreendendo a necessidade de compartilhar com seu irmão o que tenha, mas também de repartir quanto o enriquece. É o sair de ti mesmo, é o doar-se. Olha só, ele falou aqui da ignorância e falou da animalidade. Nós ainda somos espíritos embrutecidos. Ainda temos essa animalidade ainda. Ainda temos isso nessas nossas consciências engessadas. Então, olha só, estudo trabalho do bem. Vamos começar a mudar isso. Então, com isso, o agir e o falar, o pensar, são reflexos de toda essa nossa ação de vida, que está intimamente ligada à vibração das nossas consciências. Então, quando estivermos cônscios, como Chico, né? Imagina quem somos nós quando nos compararmos a Chico, né? Mas como ultimamente eu sempre falo, né? O que Chico faria nessa situação? Ele agora é minha referência. Já era, agora muito mais. Então, quando estivermos cônscios dessa verdade plena, que o mestre vem sinalizando para nós, gente, há mais de 2000 anos. Há mais de 2000 anos, isso que está sendo dito aqui, estudo, trabalho do bem, exercitar virtudes, sair de ti mesmo, isso tudo há mais de 2000 anos, Jesus já me ensinou, a colega acabou de dizer, que quando Jesus encontrou o livro, ele estava chorando por aqueles que o conheciam, mas que não exercitavam o seu evangelho. Será que quantos de nós esteve lá naquela época com Jesus? De repente, E o que a gente está fazendo? 2000 anos, olha, estamos em 2011. E a gente hoje está fazendo o quê? Olha o que a gente está fazendo aqui, ó. A gente está estudando. A gente está estudando ainda. Então, o amor de Deus por nós, ele é incondicional. Ele é tão incondicional que ele diz o seguinte, olha como Jesus é maravilhoso, o amor dele é 10. Jesus humanizado, ele se humanizou, gente. Ele é um espírito de luz, puro. Ele se determinou a se humanizar, passar pelo que ele passou, por amor a nós. E olha o que João diz. Jesus humanizado é o grande médico das almas, que as conhecendo em profundidade, apresenta a terapia recuperadora ao tempo, olha o tempo, que oferece a libertadora luz, que evita novos comprometimentos. Então, está tudo para nós aqui fazermos, exercitarmos. A gente só não faz porque a gente não usa isso aqui convenientemente. Nosso pensamento, às vezes, está voltado para outras coisas. Então, vamos fazer uma breve retrospectiva das nossas vidas. Ou seja, como o colega aqui da casa uma vez falou, Francisco, eu não estou vendo por aqui hoje, mas ele disse uma vez, é tão importante nós fazermos um inventário diário das nossas atitudes. À noite, antes de nos recolhermos em sono, se nós pensarmos um pouquinho, qual foi o bem que eu fiz e qual foi o bem que eu deixei de fazer? Se cada noite a gente fizer isso, olha, em meio num segundinho você faz uma pergunta dessa a você. Vai botar isso aqui para funcionar, ó. Vai botar isso aqui também para funcionar. Com esses e com a bagagem que você tiver de estudo, você vai saber se você, se a sua consciência ela continua engessada, você vai jogar começando a melhorar.
para a próxima encarnação ela chegar de uma maneira melhor. Então, vamos pensar nisso, vamos fazer um inventário diário toda noite antes de deitar. Qual foi o bem que eu fiz? Qual foi o bem que o mais importante é qual foi o bem que eu deixei de fazer? Isso é o mais importante, o que eu fiz? A gente está aqui para isso, para se doar, sair de si mesmo. Agora, o que eu deixei de fazer é comprometer outro. Então, meus queridos, há mais de 2 mil anos que nós estamos nessa ida e vinda, continuamos aqui estudando, na busca de todo esse entendimento, essa luz, essa felicidade, e o tempo a correr proporcionando todas essas oportunidades, e finalmente a reencarnação em todos esses séculos. E o que que a gente está fazendo com isso? O que que a gente está fazendo? A reencarnação é uma coisa importantíssima. Às vezes a gente fala de reencarnação, porque eu sou espírito, eu acredito em reencarnação. Mas fala como se fosse uma coisa assim. Mas não parou para pensar no âmago da palavra reencarnação. A gente sabe. Tem uns que dizem, mas tem esse catolicismo, o espiritismo, sabe, cabecismo, eu não acredito na reencarnação, outro não. Quer dizer, leva uma coisa assim, uma coisa como se fosse uma banalidade, mas não é. Olha só. A conscientização da imortalidade, porquanto, é de relevante importância para a busca. Olha aqui a busca. É liberdade. Aquela que não se detém quando se consegue os objetos, as ambições materiais. Tem pessoas que não se detêm na busca, mas ninguém tem as coisas materiais. Por que que a gente não faz isso na busca das coisas do espírito? Essa é a verdadeira realidade do espírita, é a reencarnação na busca da sua melhora íntima, de deixar aquele homem velho para trás. Ele não me pertence, eu não quero isso mais para mim. Eu já conheço, olha. Botou o pé aqui dentro, a quem muito for dado, muito será cobrado. A gente vai conhecendo, nem que seja um pouquinho. Então, tudo bem, 2 mil anos se passaram, a gente está aqui hoje, mas a gente está aqui. Então, temos que começar a fazer alguma coisa. E o momento é agora, o tempo urge. O tempo, ele urge. Então, o que será que estamos fazendo dos apelos? Quais são esses apelos? As mensagens espíritas, os livros, a biblioteca está lá embaixo. Como estamos fazendo com os livros? Não é? Esses são os apelos do alto. O que nós estamos fazendo com eles? Ah, vou comprar aquele livro que ela falou que ele é ótimo, vou comprar. E compra, bota na prateleira e fica lá, cheio de coisa. É pegar e ler, e reler, e reler, e reler. O que que nós estamos fazendo dos convites? Para quê? Para o trabalho no bem. Os convites de oração, para orar por uma pessoa que esteja doente, precisando de uma oração, de um apoio. Joana nos fala também do poder da oração. Ela nos diz o seguinte sobre o poder da oração. Através da oração, identifica-se com outras ondas psíquicas, o espírito, e fica impregnado de energias saturadoras de paz, bem como enriquecedoras de alegria de viver e de crescer no rumo da plenitude. Gente, qual é o rumo da plenitude, espíritos? A oração é um caminho. O que nós estamos fazendo nesses convites de trabalho, de oração? O que nós estamos fazendo das oportunidades de estudar, de ajudar o próximo? E o que nós estamos fazendo do nosso tempo? Hoje nós estamos fazendo bem, utilizando bem o nosso tempo. Né? Nós estamos fazendo a cada dia, viemos estudar um pouquinho. Mas o que nós estamos fazendo do nosso tempo?
Vamos pensar que perante um espírito que é eterno, imortal, o que significa uma reencarnação? Às vezes a gente escuta falar, o bisavô do fulano tem 100 anos, olha, 100 anos! Gente, não significa nada. O que, que são 100 anos perante a eternidade? Agora, vai significar bem ou mal, dependendo de onde estiver o quê? Esse pensar dele, dependendo de onde estiver essa identidade de bagagem espiritual dele, dependendo de como estiver essa realidade moral dele, aí vai começar a pesar o tempo. Às vezes ele pode ter até menos de 100 anos, mas se ele estiver todo estrupiado, já está muito comprometido. Mas enquanto estamos aqui, ainda é tempo de mudarmos. E o que nós estamos fazendo na nossa reencarnação? O tempo está extremamente ligado nela, gente. O tempo urge para nós. Vamos pensar que 2000 anos se passaram e a gente está aqui estudando. Né? Vamos aproveitar a casa, que tem tantas frentes de trabalho, tem a rentinha, tem os cursos, tem a evangelização. Tem lá embaixo a biblioteca, tem o bazar, tem tantas, tem pessoas doentes em hospitais precisando de que nós levemos um pouco de alento, de carinho, de oração, de conforto. Vamos sair de nós mesmos e vamos nos doar para que essa bagagem aqui seja uma bagagem consistente e não uma bagagem que está empoeirada, está jogada ao léu, onde as traças estão correndo e a ferrugem está destruindo. O nosso tesouro está naquelas camisinhas que eu falei do coração. Aqui, ó, estudo e trabalho no bem. Então nós apenas estamos adentrando, gente, pela porta larga durante tantos séculos e séculos na sombra e permanecendo aflitos. Mas Jesus, que é infinitamente bom, ele abre os seus braços para nós aqui na casa de Eurípides e diz: vinde a mim todos vós que estáis aflitos e sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Ele está incessantemente com os braços abertos para nós. Vinde a mim, vós que estáis cansados e aflitos. Quem aqui não tem uma aflição? Não é cansaço físico, não. Com cansaço físico, a gente deita na cama, dorme, o dia seguinte está inteiro. É cansaço moral. E quando a gente desencarna, se hoje a gente já sente alguma dor moral, quando a gente se despe dessa carne, a dor é muito maior. Aí a gente vai fazer igual aquilo que eu falei para vocês, que, ai meu Deus, eu fiz isso, aquilo ali, não fui eu, não foi sim, olha lá, é você. Então está mostrando, foi você que fez. Então está na hora de a gente aproveitar a reencarnação, aproveitar o tempo, aproveitar a doutrina. Nós somos privilegiados de estarmos aqui hoje, privilegiados, dentro desta casa, que é essa grande família de Eurípides. Então, meus queridos, nós precisamos nos libertar da ignorância desse homem embrutecido. E diz o seguinte, olha só, Joana, que diz sobre o homem embrutecido. Somos nós, hein? Não está falando ele do vizinho, não. Está falando da gente. O ser humano, criado simples e ignorante, na condição de princípio inteligente, desenvolveu-se ao largo das centenas de milhões de anos, atravessando as diversas fases da cristalização, da sensibilidade vegetal,
da percepção instintiva animal até alcançar a consciência e a inteligência humanas. Olha só, eu falei que 2000 anos se passaram, né? Pois é. Estagiando momentaneamente na experiência virtual que lhe estava pré-determinada e que seguirá logrando conquistas mais grandiosas. Nós estamos aqui em busca, gente, dessas conquistas grandiosas. Para deixar de ser o quê? E homem embrutecido, homem velho. Despira aquele homem velho para fazer o quê? A reforma íntima. Só com essa reforma íntima aqui que nós vamos poder libertar a nossa consciência. E aí sim, nós teremos condição de ter o pleno conhecimento de si mesmo. Então, o que nós estamos fazendo com essas oportunidades? Estamos sempre postergando. Então, a consciência é atávica ao homem. Mas para nós termos essa liberdade de consciência, plenamente livre, é preciso que tenhamos conquistado a liberdade, como eu disse, daquele homem velho, pesado, com aquela roupagem pesada, não é? Então, o Pai que nos quer livres, por que o Pai nos quer livres? Porque o Pai de amor e misericórdia, Ele não nos quer filhos cativos, porque cativos nós já somos nós mesmos. Então, Ele nos quer livres, Ele nos quer espíritos puros. E por isso, Ele diz, buscai e achareis. Mas o esforço é nosso, gente. Ele dá o caminho. Lembra daquela passagem? Não dê o peixe, ensine-o a pescar. Ele está nos ensinando a pescar dia a dia. Aí o que a gente faz? Vai lá e eu vou ver tudo. Ah, pesquei, olha aqui, ó. Pescou nada. Engordo. Está sendo o dia. Então, por isso ele nos facultou o livre-arbítrio, o evangelho de amor, a reencarnação. Então, meus queridos, vamos à luta, né? Como soldados do Senhor Jesus e vamos nos libertar desses vícios, dessas mazelas, do passado comprometedor e sigamos na direção da luz, que é a nossa liberdade plena como espíritos puros, como filhos de Deus, pela conquista finalmente efetiva da luz em nossas consciências. E aí sim, nós poderemos olhar para dentro de nós e dizermos: eu me conheço, eu posso julgar a minha realidade moral, porque eu consegui sair da sombra e hoje eu estou na luz, porque eu tive a reforma íntima. E com isso eu libertei minha consciência, por quê? Porque eu me fortaleci aqui, ó. Me fortaleci no estudo, no trabalho e no bem. Porque eu usei o meu pensamento para as boas atitudes que o Evangelho das leis do Senhor Jesus me ensinou. E com isso, meu livre-arbítrio ficou fortalecido para entrar não mais pela porta larga, mas pela porta larga, mas pela porta estreita, que é a porta onde eu vou encontrar a chavezinha daquele coração que vai fazer brilhar e vai fazer com que minha consciência brilhe nessa luz maravilhosa. E para finalizar, meus queridos, como eu não podia deixar de falar da nossa querida, que está sempre presente conosco, Olga de Souza, eu trouxe uma mensagem que fala do que ela diz o seguinte, o título é Sempre com Jesus, e diz o seguinte, aos corações queridos da jornada de ascensão. Ela está dedicando esse soneto para todos que estão na jornada de ascensão, que somos nós. Não te detenhas. Segue, alma querida, vá ao próprio caminho em sombra e vento. Resguarda o coração tranquilo e atento e enriquece de amor o chão da vida. Não te amargure o temporal violento que invade a terra em fúria desmedida. De esperança a esperança em lida, dissiparás a angústia e o sofrimento. Segue plantando bem por onde fores, deixando ao tempo o fel das próprias dores, por mais que a provação te envolva a estrada.
além da imensa noite espessa e fria. Cristo é o divino sol do novo dia, anunciando a nova madrugada. Então, meus queridos, vamos arregaçar as mangas, vamos ao trabalho e vamos nos libertar, porque nós somos filhos de Deus, da família de Eurípides, e estamos em busca dessa luz maravilhosa. Muita paz.